Nunes, que ele não é bobo, ali é um cara inteligente e vai ser presidente em 2034, se quiser anotar o ano. Ali é um cara inteligente, tem meu respeito. Mesmo o Tarcísio pedindo pra ele, ele não quis de lá. Nicolas Ferreira, né? O Marcelo tá falando do Nicolas. Candidato, queria saber se a campanha de vocês já recorreu da decisão que suspendeu as suas redes sociais. Em que pé tá essa questão? Deve ter recorrido. Eu vi lá a movimentação dos advogados, são bons advogados. Eu acredito que a Justiça Eleitoral tá aprendendo a mexer com a rede social agora. Tá, o meu respeito ao juiz que acabou fazendo isso. Eu entendi o lado dele, eles não sabem ainda mexer com esse, né, com essas redes sociais aí. E essa eleição vai marcar uma virada, né? Que eles vão começar a aprender agora a fazer isso. E eu tô confiante que essas redes sociais vão voltar. Só que se não voltar também, com a disposição, com a energia que eu tenho, a gente vai levar a eleição de qualquer jeito. O que eles não estavam esperando. O que eles não estavam esperando é a mobilização, a comoção nacional, inclusive até de quem não gosta de mim. Eu fiquei impressionado de ver o PCO, Partido da Causa Operária, me defendendo. Ou seja, foi uma péssima escolha fazer isso. Agradeço aí a Para-Choque de Comunista por ter me ajudado, porque realmente ela é para-choque para defender o Boulos, só ela acabou esbarrando em mim e me empurrou para frente. Por isso que ela é um para-choque. E eu agradeço mesmo de coração por toda a perseguição, porque me dá uma energia. O povo de Deus, ele sempre foi perseguido e é o povo que mais prosperou em todos os tempos. Então, quando você é perseguido, ou você desanima e vai embora para sua casa, ou então você toma energia de quem está perseguindo. Eu estou muito animado, eu agradeço de todo o coração. E eu acredito que essa decisão vai ser revertida. Não sei se vai ser pelo juiz ou pelo mandado de segurança que vai entrar, ou já deve ter entrado, mas eu estou muito animado com isso. Isso mostra que estão desesperados, né? Então, juntou da Atena, que eu não tinha falado nada contra ele, já levantou contra mim. Juntou todos os esquerdistas juntos, né? O Nunes, a Tabata, o da Pena e o Boulos. Então, agora trouxe reforço até do Lula, né? Todo mundo contra mim, eu tô muito animado. Vai perder todo mundo, vai ser uma grande eleição. O Nunes é esquerdista? O Nunes, total, ué. Total. Total, ué. O Bolsonaro tá lá fazendo não sei o que até agora. Tá todo mundo esperando. Todo mundo que quer que isso aqui vá pra frente, é isso aí. Candidato. Estamos sozinhos, o povo e Deus, é por isso que eu tô tranquilo. Candidato, o pai está organizando um ato para o 7 de setembro na Paulista e disse que o Nunes poderia subir o palanque, mas o senhor não. O senhor pensa em comparecer ao ato, organizar algum ato paralelo? É isso que eu... Então, se ele está falando que eu não posso subir, ele está tirando a liberdade. Então, é uma pergunta que você tem que fazer para ele. Ele libera para o Nunes subir, mas o Nunes é um cara covarde, ele não vai nem no debate. Você acha que ele vai peitar? Você acha que ele vai peitar subindo um caminhão para falar? Ele tem vergonha do Bolsonaro. Pretende comparecer? Depende, vamos ver no dia. Aguarde as cenas do próximo capítulo. Obrigado. Candidato, eu peço perdão por fazer essa pergunta durante o quebra-queixo. Na CBN a gente está fazendo uma matéria sobre planos de governo. Queria que você falasse a proposta que você quer destacar no seu plano de governo. 2 milhões de empregos, zerar as filas de exame de 447 mil pessoas precisando de exame agora, 192 mil cirurgias que estão na fila. Eu vou zerar isso com o povo em 18 semanas. Nós vamos criar empregos nas periferias para não precisar ficar movimentando esse tanto de gente, essa poluição de 7 milhões de carros. Nós vamos revolucionar com coisa básica: emprego, saúde e segurança. E acredite, tem como tratar isso na causa e no efeito. Eu vou tratar nos dois e vai ser um governo marcado por cuidar de gente. Candidato, depois da suspensão das suas redes, eu vi muitos perfis fazendo cortes, se movimentando nesse sentido. Gostaria que o senhor falasse sobre as acusações de remuneração dessas pessoas. Elas são remuneradas pela campanha para fazer esses cortes? Não, zero. Nem minha campanha, nem minha pessoa física, nem uma pessoa jurídica minha. O que eles estão acusando, eles pegaram a matéria de um jornal e argumentaram com essa matéria de jornal. Eu fiquei 5 anos na faculdade de Direito e aprendi só uma coisa lá, que tem o contraditório e a ampla defesa. Quando você faz censura prévia, isso aí é uma censura prévia, mas eu vou ser benevolente com o juiz que acatou isso. Vou ser benevolente por quê? Porque o judiciário não tem reciclagem em relação à internet, eles não entendem o que está acontecendo. Os perfis que tem aí na internet, eles ganham dinheiro usando a minha imagem, não sou eu que pago eles. O TikTok paga eles, o YouTube paga eles, o Google AdSense paga eles.
Eles aprenderam a fazer isso, inclusive o corte que é mencionado lá, a página, a pessoa usa minha imagem e vende um curso dela, que não é meu. Só que eu estou benevolente por quê? Porque esse é o momento de virada, porque vocês vão ver a campanha mais barata da história, a campanha mais barata. Eu estou sem padrinho político, não aceitei fazer coligação com bandido, não admiti de forma nenhuma ninguém falar que eu teria que abrir mão dos meus princípios para ter que aceitar qualquer partido. Então eu resolvi sair sozinho, sem padrinho, não tem marqueteiro. Sabe por quê? Um marqueteiro custa 30 milhões e quer 30% da arrecadação da campanha. Nossa. Quando eu conversei com esses marqueteiros, eu fiquei impressionado. Aonde que esses caras gastam o dinheiro público? Então eu resolvi com a cara e com a coragem, um celular, um sonho, Deus e o povo. E tá todo mundo desesperado. Eu tô aqui de graça, hein? Aí pra você ver. De graça. Você vai... Eu tô no Instagram, tamo de graça. Ó, você vai no evento ontem do Lula. Rapaz, você vê a estrutura. Os caras gastam milhões num dia e não tem ninguém ali apaixonado. Você só vê militante ali. Vai ser um atropelo. E aqui fica registrado. Eu avisei antes de começar a eleição que eu ia vencer no primeiro turno. Só que vocês estão dando chance demais. O negócio vai ser assustador. No dia 6 de outubro, às 20 horas e 30 minutos, quando o William Bonner falar, fazendo careta, inclusive, que eu sou o novo prefeito de São Paulo, eu quero que vocês contabilizem os outros 9 candidatos. Nós teremos o 28, vai ter mais voto do que todos os outros 9 juntos. Eu estou falando. O povo não é bobo, eu não vou aceitar teatro. Todos os 3 debates que eu fui tinham regras acertadas e os 3 trocaram as regras na hora. Eu não vou me curvar para esses caras. Então, a cada debate, espere uma novidade. Pra cima deles, vou arregar de novo. Na decisão é citado um campeonato de cortes. Isso acontecia, de fato, antes da eleição, antes da pré-campanha. Isso não tem nenhuma relação na pré-campanha nem na campanha. Zero. Como eu já sei que todo rico que quer entrar na política, eles perseguem pro poder econômico. Rapaz, você tem que ver a choração na minha campanha. Não tem dinheiro na campanha, eu não vou colocar. Quando que acontecia esse campeonato? Antes, antes. Mas bem antes, quando? Muito tempo, já acontece. Eu dou entrevista disso, eu sou o número 1 do país nisso. Não tem como negar isso, isso está gravado. Eu falo sobre isso, eu tenho orgulho disso. Só que isso não tem nada a ver com a campanha. Está encerrado o campeonato de cor. Faz muito tempo. Sabe o que acontece? Os caras têm uma gratidão absurda, porque garotos de 16 anos estão ganhando R$500 mil por mês, cara. R$500 mil por mês? Tem que ganhar milhões fazendo isso. Esse é o mundo da internet. É por isso que eu estou benevolente com o juiz que acabou acatando isso, porque ele não entende o que está acontecendo. Não é só ele, é o judiciário. E eu me proponho, depois da eleição, a fazer uma reciclagem com os juízes, para eles entenderem, porque depois de hoje, todo mundo vai tomar um susto com a eleição. Tá todo mundo, você também não tem canal de televisão. Quem que tá andando com televisão aqui na rua? Ninguém, cara. Nós estamos aqui dentro do celular de todo mundo. É lógico. Você imagina, quando você encerra a conta do principal player da política, só porque ontem eu passei o Lula, vocês viram que eu passei o Lula no Instagram? Eu sou o segundo agora. E sou o segundo com a conta bloqueada. Porque se tivesse desbloqueado, eu já tinha passado. E vocês da mídia são muito interessantes. Eu tô vendo um silêncio ensurdecedor de vocês. Meu canal de reserva bateu 2 milhões em 15 horas. 2 milhões. Qualquer outro candidato levou uma vida inteira para construir uma rede social. Em 15 horas eu bati 2 milhões de seguidores. Pra você entender o que que vocês fizeram. Vocês estão fazendo até meus inimigos gostarem de mim. Eu estou gostando demais disso. Então, assim, é um grande momento. Obrigado, hein, pessoal? Obrigado mesmo. Eu estou falando que a Tabata e o PSB, esses comunistas, são para-choque, porque é para-choque para defender o Boulos, mas acabou me empurrando sem querer. Oh, que pena. É para-choque para Sim, nós vamos fazer um triângulo habitacional. A prefeitura tem 41 imóveis. A prefeitura tem 41 imóveis, 41 mil imóveis, e nós vamos fazer permuta diária para a gente fazer a maior revolução na habitação aqui na cidade de São Paulo. É uma promessa minha pessoal, tá? Fiz isso na AFC e estou cumprindo. E dependendo de vocês quererem eu como prefeito ou não, eu vou ajudar, vocês vão ter que engolir, cara. Nós vamos desfavelizar São Paulo. Sabe o que é favela? Favela é a ausência do Estado. Nós temos lá no plano de governo uma comunidade forte. Nós vamos criar centros olímpicos nas periferias, naquilo que a gente chamava de favela. Nós vamos redesenhar esses lugares. Essas pessoas vão receber investimento. O governo atual está com muito ciúme do teleférico, porque o teleférico não é solução de transporte para a cidade, é para honrar as comunidades. Por que essas pessoas, elas continuam aí? Porque o Estado não está lá.
a família começa a ter mais de 5 mil de renda, não aguenta, cara, porque no final de semana não dorme, com tanto de pancadão, com tanto de gente que atrapalha eles, aí quando alguém começa a prosperar, eles vazam desses lugares, eles vão embora. E aí a gente não consegue desenvolver os lugares, porque não tem renda nem do governo e nem das pessoas. A gente não tem as escrituras. E o fato de não ter as escrituras faz com que eu não consiga pôr empresa. Nós vamos criar um cinturão empresarial de 120 quilômetros em volta de São Paulo, que é um amortecedor de fluxo. Para quê? Vão pegar as empresas, nós vamos trazer empresas do Brasil inteiro, empresa de fora. Vocês vão me ver trazendo empresas do mundo inteiro para cá, para ter emprego nas regiões periféricas. Qual que é a solução disso? Diminuir o estresse desses trabalhadores, ficam 3 horas no trânsito. Fazer a pessoa desfrutar mais, ter mais tempo de qualidade com seus filhos, com a sua família. E acima de tudo, todas as empresas que entrarem nesse cinturão, eu vou fazer convênio com o Estado e com o governo federal. Nós vamos trazer incentivos. Se é ICMS com o Estado ou ISS com a prefeitura, se ele tiver mais de 80%, presta atenção, de funcionários que moram num certo raio que a gente vai decidir, essa empresa vai ser beneficiada. Ou seja, nós vamos fazer essas empresas ajudar nesse redesign aí das periferias. Ô, candidato. Isso vai diminuir, ó. O maior direito social que existe no mundo é emprego. Se tiver oferta de emprego, 2 milhões de empregos em 1.460 dias, vai cair a criminalidade de forma absurda. Vai. Então, assim, esse é um grande tempo para São Paulo. Esses caras estão aí. Nunes é um fantoche. Eu ontem estava pedindo ajuda por Lula para me parar. O governador Tarcísio estava pedindo a ajuda de Flávio Bolsonaro para me segurar, é nítido, já está aí na imprensa. Ô Tarcísio, eu te ajudei na sua campanha, cara. Eu sei que você quer que seu candidato ganhe, mas pelo menos não me ataque. Para de fazer piada com a minha cara. Para de falar de montanha, porque senão você vai ver a montanha de corrupção que eu vou mostrar nesses governos aqui. Esse negócio é muito ruim, respeita, cara. Você é um cara que eu continuo tendo respeito e tô sonhando todo dia. O carioca e o goiano, uma dupla imbatível para fazer o quê? Obra pro povo de São Paulo. Para de me bater, cara. Você tem meu respeito. Eu já entendi que você tá apalavrado. Fica apalavrado, mas não perde o respeito comigo, não, porque eu te servi, tá bom? A entrada do Bolsonaro na campanha do Nunes mais próxima, ele deve gravar na televisão. O Nunes tem vergonha dele. Você acha que isso muda alguma coisa? Pode muda, vai virar uma revolta, porque quanto mais o Bolsonaro chegar perto dele, mais eu vou mostrar a cartilha do Nunes de ideologia de gênero, de abortista, de tudo que o Bolsonaro repudia. E tá estranho, porque todo mundo tá querendo uma posição do Bolsonaro. Eu não tô pedindo pra ele me apoiar. Zero, não pedi pra ele apoiar. Agora, é assim, é igual você misturar óleo com água. É uma denúncia, assim, né? Se você misturar água com água, não dá pra saber o que tá acontecendo. Mas quando você mistura água com óleo, é terrível. Uma gota de óleo torna impura 37 litros d'água, pra você ter uma noção. Uma gota de óleo. Agora você imagina 12 partidos políticos que não tem nada a ver com o presidente. De um lado, ele já está apalavrado e do outro, os caras estão com vergonha dele. É terrível. Bolsonaro nunca foi chamado para uma reunião de estratégia. E ontem ele pediu ajuda. O Nunes está tão desesperado que ele pediu ajuda para o Lula que eu não estou entendendo mais nada. Como é que está Kassab junto? Kassab prejudicou o presidente da República. Ele poderia ter resolvido uma questão no parlamento, ele acabou prejudicando o Bolsonaro. Tá todo mundo, Milton Leite do mesmo lado, Kassab, Tarcísio, Lula. Eu não tô entendendo mais nada que esses caras estão aprontando. Eu que tô estudando esse jogo tem 2 anos, todo dia, sem falhar. Eu não, quer dizer, na hora certa eu posso falar o que tá acontecendo, mas eu não tô entendendo a lógica por trás do Bolsonaro, com aquela coragem toda, não arrebentar essa corda logo. Tá parecendo que a direita tá querendo ser esquerda, não sei, também não tô entendendo. É, os caras têm interesse. É, tem gente aí nos partidos que precisa defender parente, é um pouquinho complicado esse negócio. Esse é o recado. O Nicolas Ferreira acabou não dando uma opinião sobre as eleições aqui. Você deu alguma coisa pra falar sobre isso? Ele deu. Deu, ele veio, o Tarcísio pediu pra ele vir, ele falou, não vou me comprometer com o Nunes, que ele não é bobo. Ali é um cara inteligente, vai ser presidente em 2034, se quiser anotar o ano. Ali é um cara inteligente, tem meu respeito. Mesmo o Tarcísio pedindo para ele, ele não quis de forma nenhuma gravar vídeo com o Nunes. Porque ele não é bobo, ele é um cara que é o futuro, ele é uma reserva de futuro nosso. Você pretende ser candidato a presidente em 2026? Não. Eu vou ser presidente, não vou negar isso nunca. Eu vou construir, eu já parei com a minha vida privada que e tô me lascando na vida pública. Vou aprender, vou mostrar para todo mundo que São Paulo tem jeito. Sabe o que vai acontecer? 5.567 cidades vão ter que copiar o que a gente tá fazendo aqui. Vai ser obrigatório. Vou explicar por quê. Porque aqui é o lugar mais difícil da América do Sul. E aqui vai funcionar e vai todo mundo falar, o homem provou que tem jeito. Eu vou dar minha vida nesses 4 anos para provar isso. Mas se não é em 2026, então quando o senhor vai concorrer? Deus vai saber. Deus vai saber. Tá começando os cabelos brancos aqui, ó. Eu acredito que quando tiver tudo branquinho vai ser o ano.
Tá bom? Eu não sou político profissional e também nem quero ter essa carreira. Acho que eu vou servir o povo por algum tempo. E a minha vontade é de multiplicar talento e colocar muita gente na política, para depois sair em paz. E o recado que eu mando para todos os comunistas: escolha uma nação comunista e vá morar nela, porque aqui não seremos comunistas. Aqui é uma nação do avivamento, aqui é uma nação rica, próspera. Nós somos computadores de última geração como o povo, só que o nosso Windows é 95. Deixa que eu vou reinstalar o Windows para todo mundo, tá bom? Você tem candidato preferido para o segundo turno, se houver segundo turno? Aonde? Qual cidade? Aqui em São Paulo. Não tem segundo turno. Mas se tiver, cara, você vai ser o primeiro cara a me perguntar. Vai ter uma comoção internacional, alguma coisa, que é um meteoro aqui, só se for. Não, mas sério, se tiver segundo turno, quem que você prefere? Você sabe o que é metafísica? Não, mas quem... Não, eu tô te fazendo uma pergunta. Você sabe o que é metafísica? Eu não sei, cara. Por isso que você tá fazendo essa pergunta. Quem que o senhor preferia pegar em um hipotético segundo turno? Não vai ter, não vai ter segundo turno. Não existe segundo turno. Se eu fosse um cara fraco igual o Nunes, eu ia te responder. Se eu fosse um cara emasculado como o Boulos, eu te responderia. Emasculado. Você tá entendendo? Cara, eu não sou o melhor cara pra ser prefeito dessa cidade. Deve ter 10 mil pessoas mais capacitadas que eu. Agora, entre esses candidatos, como é que faz pra perder uma eleição dessa? Como é que faz pra ir pra segundo turno com um povo desse? Não, eu dá, avisei eu... antes, todo mundo tava achando gracinha. A subida foi exponencial. Vou te dar uma aula. Nunca vi sobre isso. Sobre exponencialidade. Mano. Realmente. Primeiro eu tenho uma evidência, depois eu tenho um fato e depois eu tenho uma dobra. Se eu repetir o que eu fiz até agora duas vezes, eu consigo bater 3 milhões de votos, que significa eleição no primeiro turno. Vai acontecer. Se depende de mim, do povo, vai acontecer. Perseguição só ajuda. Não existe possibilidade. A possibilidade é um caminho que você cria com a sua mente. A sua mente é um portal que você cria realidades nela. Não existe essa realidade. Eu não criei. O mindset dele é muito foda, né, mano? Tipo assim. Não, mano, não vai ter segundo turno, foda-se. Não, mas o que você querido? Não vai, mano. Não, mas o que você querido? Não vai, mano. E não admita entrar ninguém nela. Pô, se você tiver aqui, tipo, com a sua cabeça. Eu quero ver se você tem energia pra bancar. É igual o cheque tem que ter fundo. Isso é metafísica, não curvo pra essa linha, não existe essa linha na minha cabeça. Candidato, mas a decisão, querendo ou não, deu uma atrapalhada ali nos seus principais canais de divulgação. Nossa, né? Eu tô tão animado. O senhor não tem horário de televisão, o senhor se apoia muito nas redes sociais, e querendo ou não, o senhor saiu de 13 milhões até hoje, né? Jesus Cristo. O seu Instagram tava com um pouco mais de 1 milhão, né? Isso não atrapalhou um pouquinho? Em 15 horas já tá com 2 milhões. E tá com engajamento... Deixa eu te ensinar um negócio. Deixa eu ensinar um negócio. Tanto que é bom perseguir sem saber o que tá fazendo. A minha conta é maior que qualquer outro candidato, de qualquer outro. Em 15 horas bateu 2 milhões, só que tem um segredo que eu tenho que contar para vocês. Uma conta que bate 2 milhões em 15 horas, ela tem um engajamento maior do que uma conta de 30 milhões. Então, os stories, o acesso, as visualizações da conta estão maiores do que as minhas contas todas juntas, de YouTube, Facebook, todas juntas. Isso, vocês não entenderam, vocês me deram uma ajuda tão grande que eu não sei nem como agradecer. Esse é um problema. Vocês estão entendendo? Não tem como. Tem 21 mil pessoas assistindo. Ontem vocês viram a censura acontecendo ao vivo. Tinha 180 mil pessoas só em duas redes sociais. E aí, no meio da live, eu nunca vou esquecer a cena assim, ó. A live diminuindo e fechando. Eu nunca vou esquecer dessa censura. Isso foi uma censura. Mas eu vou ser benevolente, entendendo que está faltando uma reciclagem na turma que não entende rede social. E me põe à disposição para ajudar nessa reciclagem. Quando o senhor fala, vocês me ajudaram, quem são vocês? Você imagina quem tá orquestrando isso. É sempre os esquerdistas. Quem, querida? Tiro é só... Quem, minha querida? Ô, louco! Facada é só... Alguém explica pra essa jornalista quem são eles, mano? Alguém explica como é que funciona o mecanismo, o coletivismo, os partidarismos, o congresso, sei nada. Quem são eles? Quem quer te censurar? Quem? Jornalista, né? Se fala. Puta que pariu. No Bolsonaro. Tomar a rede social só comigo. Quem, por que gente? Que vocês não estão noticiando assim? Primeiro candidato da história que é uma ameaça e perde suas redes sociais, que esse é o único meio de comunicar com o povo. Não vi uma notícia. Quando eu falo doideira pra esses candidatos, vocês me chamam de palhaço, vocês todos da imprensa. Tiram 1% de vocês, tá? 99%. Vocês fazem o quê? Vocês falam assim, ele é um palhaço, ele tá fazendo um circo. Aí o Nunes me xinga, mudou a estratégia. Vocês estão de brincadeira. Sabe qual é o problema de todo mundo? É porque eu sou um dos homens mais ricos do país e tenho um problema. Eu tô do lado dos nobres e tô do lado dos pobres, porque eu já fui pobre. Se me chamar pra baixaria, eu sou o melhor, já fui pobre.
eu não tenho nenhum problema com reputação, eu vou arrebentar. E eu quero que vocês lembrem o seguinte, todas as vezes que alguém fez gracinha comigo, eu devolvi. Nenhum debate, nenhuma discussão, eu comecei briga nenhuma, só que eu tenho a arte da guerra, eu termino todas. E aí, depois que o cara começa, eu escolho a hora que termina a guerra. Então, o Boulos não foi fazer gracinha? Esse é o Padre Kelmo, então vai tomar exorcização aqui, seu demônio. O que acontece? Foi ele que criou, não foi eu. Seu demônio. Aquela carteira de trabalho estava no meu bolso desde o primeiro debate, eu estava só esperando a bobeira dele. E tem surpresas nos próximos debates. Tá igual o final de Copa do Mundo, o Brasil inteiro tá esperando os debates aqui. Pena que tem três covardes que são esquerdistas e amigos, decidiram no restaurante que não vão debater comigo. Deixa, se passar na minha frente, vai cada vez que aparecer no debate, vai perder 3 pontos. Todas as vezes. Algo mais? Posso ajudar? Seu estado está sofrendo com queimadas, né? O Centro-Oeste está sofrendo com queimadas. Assim como o Sudeste, aqui, o estado de São Paulo. E o Amazonas também, tudo. Queria saber um pouco das suas propostas para o meio ambiente e como você enxerga a questão do aquecimento global. Olha, se a gente não resolver o problema de ar e de água, a gente vai morrer todo mundo mais cedo. Então, as duas coisas aqui na nossa cidade que são urgentes, né? A gente não está na temporada de chuva, senão vai começar os alagamentos. E se chover antes de 6 de outubro, o Nunes vai ficar em quarto. Que aí todo mundo vai lembrar que ele não investiu na cidade. Nós vamos fazer essa cidade virar uma cidade esponja. Nós precisamos limpar nossos 4 mil mananciais de águas que tem aqui no, na região metropolitana de São Paulo, mais de 4 mil. Nós vamos não vejo ninguém falando que vai limpar o Tietê. Se o governo do estado não resolver esse problema, eu vou criar como se fosse a Sabesp de São Paulo, da cidade de São Paulo, e vou resolver esse negócio só com a cidade. Está aqui meu apelo para o governo do estado, que eu não vejo nem terminar a obra do Rodoanel de 44 quilômetros, que desafogaria pelo menos 15% do trânsito de São Paulo. E aí, com essas criações desse cinturão de empresa, olha para você ver o tanto que isso é ecológico. Se a gente coloca esses 120 quilômetros de cinturão, né, em volta de São Paulo, tem 177, que é o Mário Covas, o Rodoanel. Se a gente coloca isso, a gente vai fazer com que as pessoas de perto de casa tenham trabalho. Elas não vão ficar nesse trânsito e nessa poluição, porque a nossa frota hoje não é eletrificada. O teleférico é 100% limpo, 5 vezes mais barato que metrô, silencioso e não para. E vai trazer saúde mental para o povo. Você imagina. Meu sonho, imagina um bagulho desse, caixas, viu? Vou ser sincero. São caixas de brita para chupar essa água, porque a cidade foi construída em cima de rio. A gente precisa recolocar algumas pessoas que estão batendo laje em cima de rio. A gente precisa recolocar. Eu sou alguém que ama a natureza. E se não tiver isso, cara, a gente vai perder essa cidade. As pessoas vão ficar estressadas e lá vai gastar bilhões com saúde. Então, assim, para mim o meio ambiente é causa, não é efeito. E todos os anos eu não vejo ninguém fazendo isso. A prova é que esses esgotos estão aí completamente a céu aberto. Todas as periferias que eu vou, a primeira pergunta é: onde que está a água? Aí eles falam: que água? Eu falo: esgoto. Aí eu pergunto: quem mora há 20, 30 anos? Eles nadavam, pescavam lá. Mas hoje tudo é esgoto. Eu vou tratar isso aí, nós vamos resolver isso. Algo mais? Posso ajudar? Prefeitura de São Paulo agradece a ligação. Até Prefeitura de São Paulo agradece a ligação. Na descrição, né, do canal Vista Pátria, para vocês fortalecerem do like. Até a próxima. Tchau, tchau.